Jean Calmet recordou-se de um pormenor que contava frequentemente ao falar de crematórios. As rótulas resistiam às chamas. O empregado tinha de retirá-las dentre as cinzas com uma pazinha e em seguida deitava-as para um saco de serapilheira que fazia pensar num saco cheio de berlindes a tinir funebremente. No primeiro episódio de Ah, a Literatura, demos logo prova das nossas competências para falar sobre livros na televisão. Não sabíamos dizer o nome do autor do livro O Ogre, de onde retiramos esta frase, e que é o livro escolhido para esta semana. Um erro que vou tentar corrigir agora antes de prosseguirmos com a conversa sobre o livro. Ou não? Não és? Não sabemos dizer já que Não sei. sexo, sexo, Xixi, passaremos a xixi. referir-nos a ele como o autor. O autor. Portanto, o autor escreveu um livro que fala sobre Jean Calmet, que estamos a acompanhar a vida dele na pós-morte do seu pai, que é uma figura muito marcante. Começamos com todo o processo do funeral, escolher urnas e Os coisas assim. potes. Coisas muito interessantes sempre. Temos os potes. Há um conceito muito interessante neste livro que tem a ver com a escolha das urnas para as Sim. cinzas, em que há vários modelos, em que as cinzas de quem fica vivo podem ser juntas ao falecido São mais os vários tarde. tamanhos de urna. Os vários Vários tamanhos, os tamanhos vários de, há vários mármores, tamanhos de urna. os Portanto, carraras. há o tamanho grande que dá para duas pessoas. Eu não sabia isto. Incrível. Cinzas. Estamos a falar de Cinzas. cinzas. Isto é literatura. Este é um livro sobre a relação de Jean Calmet com o pai, que é uma figura que o assombra mesmo Senhor depois de Doutor. morto, que é conhecido como o Senhor Senhor Doutor, Doutor. que exerce tirania e uma presença opressora sobre toda a família, e mesmo depois de morto, o personagem principal não consegue livrar-se dessa sombra do pai. É um pai assustador, na verdade. Nós não o conhecemos. O pai de Jean Calmet está morto desde o início do livro, portanto, nós só sabemos que ele morreu. Vamos ver todas as reações do filho, que entretanto também se apaixona e não consegue lidar bem com isso. Não, porque há a sombra sempre Sempre do pai, sempre presente, que perturba os vivemos. relacionamentos dele Sim. com outras pessoas e com o resto da família também. Os relacionamentos, mesmo a sério, que ele sofre de impotência. É Mesmo a para dizer, sério, não estraga mesmo. o Não livro. estraga nada, não Não estraga estraga. nada. Há imensa Portanto, ele informação. sofre de impotência para várias coisas, não é só. Sim, competências Sim. sociais, Ele é relacionamentos um homem amorosos. impotente para a vida. Nós Coisas. temos uma cena muito marcante neste livro, que é uma brincadeira que se faz normalmente com as Ah, é tão crianças, gira essa brincadeira. fofa, que é, ah, vou-te comer uma Vou-te mão, vou-te comer fazer a mãozinha agora. assim fofinha. Ah, onde é que está a mãozinha de Mas bebê? vou esconder, Aqui vou a dar uma mãozinha de dentada. bebê. É terrível Neste porque livro. Jean Calmet sofre com essa memória do pai, como se fosse ser sacrificado, uma espécie de Isaac E era o da pai, usava uma literatura. faca de facto, dizia: Ah, onde é que está o meu cordeirinho? Onde é que está? Fofo, um pai E meiguinho. é assim que se criam relações É assim que se quer familiares. um pai meiguinho. Quem está mais familiarizado com a série Sete Palmos de Terra sabe um pouco daquilo que este livro também nos mostra. Há muitas formas invulgares de lidar com a morte. Neste caso deste livro, o que há de mais invulgar é que Jean Calmet, ao mesmo tempo que está extremamente feliz pelo pai morrer, o que é interessante logo à Mesmo um pouco partida, não é? insólito mesmo. Portanto, ele sente que a justiça foi feita, aquele pai tirano morreu, e ele felizmente está vivo e está sempre para contar as suas batidas cardíacas, dizendo, pá, ainda bem Eu que tu foste, triunfei, eu eu estou aqui, triunfei. sobrevivi-te, portanto, isso dá-me algum poder que eu nunca tive enquanto tu foste vivo. Além disso, apesar de tudo, ele sente um amor imenso pelo pai e sofre com o facto de ele ter morrido. Portanto, de facto, as formas de lidar com a morte são. Sim, o facto dele achar que é um privilegiado por sobreviver e deixar ter aquela tutela não impede que ele não tente purgar a morte do pai e tentar ultrapassá-la de alguma maneira. Portanto, isto é uma forma dolorosa de lidar com a morte. Há pessoas que lidam de uma maneira mais positiva. Um pouquinho mais ligeira, nós Sim. vamos ver agora um trecho dos Monty Python e da relação com Graham Chapman, um dos elementos que já morreu, e morte sobre a qual eles têm uma abordagem muito particular. Sim, Vamos vamos ver. ver o chat. I'm sorry that I never met the man, and I wish he could be here because he would love this. Well, he is here. He actually, I mean, I brought him You from brought London. him? Yes, shall we Thank have him you. on? Please? Graham Chapman. The audience just didn't laugh. And after about. Oh,
Oh my God, oh shit, what world. Quem viu o livro do primeiro episódio e agora está a ver o Ogre pode pensar: será que esta gente só vai falar de livros sobre relações problemáticas entre pais e filhos? Não, não, caros espectadores, isto é só uma coincidência, nós não temos essa tarde. Aliás, eu não tenho. Eu também não demasiado. Pronto, pelo bem. Menos não demasiado. O próprio Jean Calmé não tem um problema só com a figura do pai, embora ele seja a figura tutelar do livro. Ele tem problemas com relações de autoridade em geral, com a figura do pai, com o reitor da escola onde ele ensina, com o Palácio Federal de Berna, onde ele faz uma visita de estudo com os seus alunos. Tudo isso o perturba até chegar ao ponto de ter problemas com uma moeda suíça comum. Sim. Que ele acaba por ver projetada a figura do pai na figura da moeda, no sim, perfil sim. que lá está, com uma citação em latim. E acha que o pai se apropria do único território em que o Jean Calmé está confortável, que é no ensino do latim aos seus alunos, e até isso o pai consegue tirar depois de morto. Isso não é naquela fase em que ele se sente culpado por já não se lembrar do pai há duas semanas? Também. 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 Portanto, ele volta a ser sim. assombrado por se ter esquecido do pai durante uns dias. Que é aquele segundo tipo de morte, a morte do esquecimento, não é? Que também o preocupa bastante. E sente que está a ser julgado ainda pelo pai, já depois de cremado e guardado no columbário. Uhum. É uma coisa interessante. Há muitas analogias com pássaros. É? Eu não sabia que se chamava isso ao sítio onde se guarda. Eu também não, mas a literatura também serve para também, aprendermos. Também se aprende não qualquer sempre, coisinha. Mas aprendemos algumas coisas importantes. Também acho interessante, porque apesar daquela citação que nós lemos no início, ter aquele tom mórbido, não é? Das rótulas, o que sobra, e tem vários momentos assim, muito agressivos, é também assim, muito poético às sim, vezes. Sim, tem assim, pitoresco até. Sim, né? Tem assim umas coisas muito bucólicas, assim, vindas do nada. O cesário verde. Sim, sim. Estranho.